Olá pessoal, neste vídeo eu vou estar mostrando a vocês como colocar a ISO no pendrive para instalar o sistema operacional do seu computador. Para que você faça a escolha correta da configuração do seu pendrive, precisamos saber a diferença entre BIOS e UEFI. A BIOS é como se fosse uma versão mais antiga da UEFI. A BIOS ainda é muito encontrada em PCs mais antigos, geralmente de 2010 para trás. E de 2010 para frente, os computadores passaram a vir com UEFI, que é mais rápido e mais seguro que a BIOS. Para preparar o pendrive de forma correta para seu computador, você deve observar se seu PC é BIOS ou UEFI. A principal diferença da BIOS para a UEFI está no visual do setup. A BIOS tem um visual mais simples e a UEFI tem um visual mais elaborado. Porém, algumas são bem parecidas com BIOS, como esta, por exemplo. Também conseguimos descobrir verificando em informações de sistema. Na barra de pesquisa, digite informações do sistema. Procure por modo da BIOS. Com essa informação definida, podemos seguir para a preparação do pendrive. Primeiro, vamos preparar um pendrive para BIOS ou PC mais antigo. Para isso, vamos precisar do programa Rufus. O link vai estar na descrição. Baixe o programa. Com o arquivo ISO pronto, abra o programa, plugue o pendrive no computador ou selecione o pendrive que será usado para criar o pendrive bootável. Selecione o arquivo ISO do sistema operacional que deseja instalar. Em opções de imagem, deixe na opção instalação padrão do Windows. Em esquema de partição, vamos deixar em MBR e no sistema de destino vamos deixar em BIOS. Em opções de formatação, sugiro que você renomeie o pendrive para que você saiba qual sistema operacional está gravado no pendrive. Nas outras opções, deixe em padrão e clique em iniciar. Lembrando que todos os arquivos do seu pendrive serão apagados nesse processo. Após a conclusão, verifique os arquivos no pendrive e já pode partir para a formatação. Agora vamos criar um pendrive para computador com UEFI. O processo é basicamente o mesmo. E aqui já aproveito para tirar a dúvida de alguns. Vamos utilizar um cartão SD para criar a mídia bootável. Sim, dá certo. Basta utilizar um adaptador como este. Lembrando que você pode instalar o Windows 7 em um computador com UEFI, desde que seja uma ISO do Windows 7 com apenas uma versão do sistema operacional. Selecione o cartão SD. Selecione a ISO do sistema operacional que será instalado. Novamente escolha instalação padrão do Windows. Em esquema de partição, desta vez vamos escolher GPT. Em sistema de destino, escolha UEFI. Coloque o nome de sua escolha para o pendrive ou cartão de memória e clique em iniciar. Pronto, seu pendrive bootável já está pronto, verifique os arquivos e já pode partir para a formatação. Como iniciar o computador pelo pendrive? Na BIOS, encontre a opção de boot, coloque o seu pendrive na primeira opção e salve as configurações da BIOS para que o computador inicialize pelo pendrive. Com isso, o computador vai iniciar pelo pendrive para que seja instalado o sistema operacional. Na UEFI, navega até a opção de boot. Se você preparou o pendrive para UEFI, deixe selecionado UEFI em boot mode. Se você preparou um pendrive para BIOS, selecione a opção Legacy e coloque USB HDD em primeiro. Salve as configurações e reinicie o computador. Seu computador irá iniciar pelo pendrive para dar início à instalação do sistema operacional. Se o seu arquivo ISO não estiver aparecendo assim como o meu, isso se deve a uma configuração do sistema operacional
devido ao programa WinRAR ou algum outro programa. Isso é bem simples de resolver. Clique com o botão direito em cima do arquivo e veja se ele tem a terminação .iso. Se o arquivo for .iso e estiver diferente do meu, vá nas configurações do WinRAR e desmarque a opção ISO. Se o arquivo estiver em outro formato, você terá que extrair para poder utilizá-lo no programa Rufus. Com essa ferramenta da Microsoft, você pode obter a ISO oficial do Windows. O link vai estar na descrição. Vou estar deixando para vocês na descrição do vídeo um programa que eu uso há muito tempo, que faz basicamente a mesma função do Rufus. Apesar de servir também para o Windows, ele é mais indicado para sistemas operacionais Linux. Ele tem uma função muito interessante, que pode ajudar bastante vocês a conhecer diversas distros Linux. Ele te leva diretamente ao site oficial do sistema, onde você pode obter a ISO para instalar no seu computador. Basta escolher a distro Linux, marcar a caixa de download link e confirmar clicando em sim para que abra o site oficial do sistema. Nesse exemplo, vamos criar um pendrive bootável com o Linux Mint. Com a ISO já baixada, selecione o caminho da ISO, escolha o pendrive e clique em Create. Aguarde a conclusão e já pode instalar o Linux com o pendrive. É isso, pessoal. Muito obrigado a todos que assistiram esse vídeo e até a próxima.